Pessoal, se vocês não viram ainda, é o seguinte, eu vou apresentar agora um vídeo gravado sem o âncora da Globo, William Vac, perceber, e ele está em Washington, na frente da Casa Branca, com outro comentarista brasileiro, pronto para gravar alguma coisa. Um carro começa a buzinar e ele vira para o comentarista do lado e começa a xingar a pessoa que está buzinando, e ele diz algo assim: isso é coisa de preto, só podia ser preto, coisas do gênero. Comentário racista. Por que que eu não me surpreendo? Porque nenhum de nós vamos nos surpreender. Porque a gente sabe o que é esse tipo de gente, dessa mídia corrompida, racista, fascista, preconceituosa. Mas o racismo da televisão brasileira, a gente não precisa nem de uma prova como essa que existe. Basta ver a programação na TV brasileira, basta ver a publicidade brasileira para a gente ver como é racista, porque só tem branco. Se a gente liga a televisão brasileira, parece que está assistindo a televisão da Suécia, da Noruega, porque é todo mundo claro, todo mundo branco, de olhos claros e sobrenome europeu. Enfim, vamos assistir aí e protestar e divulgar para que as pessoas vejam quem é que está pilotando essa mídia corrompida que nós temos no Brasil. Buzinando por quê, seu merda do cacete, né? Eu não vou nem falar de quem, sei quem é, né? Sim, com certeza.